me conhece há mais tempo sabe da minha paixão pelo mundo da performance, pela alta velocidade, mas quem tem me acompanhado recentemente nas redes sociais tem visto que eu tenho adorado me aventurar no mundo do off-road e das expedições. Pois bem, esse daqui é o novo Sea-Doo Explorer Pro 170, um modelo que inaugura uma nova categoria voltado para a aventura. E é justamente isso que a gente vai fazer hoje, porque eu vou levar vocês para conhecer lugares que vocês nem imaginam, e muito menos eu. Só que antes, deixa eu mostrar uma série de detalhes exclusivos que tem nele e aí a gente vai sair para o nosso rolê. Bora? Quando bate o olho no Explorer, a primeira coisa que chama a atenção é a presença do para-brisa. Eu imagino que muitos de vocês já tinham visto em snowmobile ou aqui no Brasil é muito mais comum a gente ver em moto Big Trail, por exemplo, aquelas motos grandes. Mas é a primeira vez que uma moto aquática é equipada com esse sistema para trazer ainda mais conforto, para ter toda uma redução do efeito do vento no corpo de quem estiver pilotando. E é interessante que ele conta com um sistema que, se por acaso o meu corpo bater nele, ele desarma e faz esse movimento. E eu posso fazer isso também num dia que tiver muito calor e eu quiser pilotar com a experiência do vento no rosto. Uma outra coisa que chama a atenção é o para-choque dianteiro. Isso daqui é uma coisa, de certa forma, simples como invenção, do tipo, por que eu não tinha pensado isso antes? E que no dia a dia é muito prático. Tanto para amarrar o jet, mas também naquelas situações que a gente precisa encalhar ele numa prainha, empurrar ele para trás, para manusear o jet no dia a dia e principalmente numa viagem de aventura, isso daqui ajuda a trazer muito mais conforto. Bora lá! O Explorer também vem equipado com um sistema de som que eu já tive a oportunidade de mostrar para vocês no RX-PX, que ele tem 100 watts de potência. Isso daqui é uma delícia para curtir aí o dia na água. Uma outra coisa legal é que ele tem um compartimento de bagagem que eu consigo acessar por aqui. São quase 100 litros de capacidade, é gigante, além das opções que tem lá atrás que eu já vou mostrar para vocês. E uma outra coisa bacana que eu tenho certeza que vai ser super útil hoje é o sistema de navegação da Garmin, que a gente vai ter a oportunidade de explorar com ele em movimento. E pensando ainda em um maior conforto durante a pilotagem, o assento do Explorer conta com 2,5 cm a mais de espessura aqui na parte do revestimento e também com o sistema do Ergolock, justamente para eu conseguir pilotar com os joelhos bem travados junto ao jet, e aí eu consigo ficar com toda a parte de cima do corpo muito mais relaxada. E uma outra coisa legal é que o Explorer vem equipado com um motor 3 cilindros, o 1630 Rotax, um motor que foi desenvolvido para aplicação náutica. E tem uma coisa interessante, esse daqui é o motor naturalmente aspirado mais potente que a Sea-Doo já colocou no mercado, são 170 HPs. Para vocês terem ideia, para quem gosta um pouquinho de mecânica, ele produz mais de 100 cavalos por litro, ou seja, é de uma eficiência enorme e também pensando, além do desempenho, na maior autonomia para poder curtir o dia na água. Já aqui atrás, ó, porque ele conta com um sistema de link gigante. O link são essas soluções para fixação de diversos acessórios que a Sea-Doo oferece no mercado, e assim como o Fish Pro, um outro modelo da Sea-Doo, ele tem essa plataforma estendida aqui atrás, que aumenta a flutuação do jet e também aumentam as possibilidades. Para vocês terem ideia, eu estou nessa configuração com um cooler gigante, uma mala estanque de 100 litros de capacidade, que também é gigante, e até um galão de combustível extra para poder viajar. Isso daqui dá para montar das diversas formas para atender você da melhor maneira possível para você poder curtir o seu dia na água, e é isso que a gente vai fazer agora. Bora? Muito bem, meus amigos, bora dar rolê de Explorer, saindo aqui do Centro Náutico Russo, mais conhecido como Russolândia, aqui em Bragança. Posição da chave fica localizada aqui, ó, do lado esquerdo. Vou já acionar também o Garmin para a gente ir acompanhando aqui o mapa, porque eu vou querer explorar, obviamente, todos os cantos da represa aqui de Bragança. Partida dada, coisa legal. Apertei aqui, ele já engata o sistema de ré. Muito bem, vamos lá. Encostei para frente, ele aparece o Ford aqui. E aí a gente pode sair. Enquanto isso, o Garmin carrega a posição aqui. E o que é legal é que eu configurei essa tela aqui no menu principal, eu consigo configurar várias telas, elas têm uma que chama Combo. Eu fiz uma aqui que ele tem o que eles chamam de Navigation Chart, seria uma carta náutica. E aqui o sonar. Então aqui dá para ver que eu estou a 14 metros de profundidade. Dá para monitorar todo o fundo da água. E vamos lá. O primeiro momento é interessante porque parece de fato que eu estou saindo numa moto
de Big Trail, uma moto de alta cilindrada Big Trail com esse para-brisa grande. Uma ideia bem interessante que eu já tinha visto, obviamente, em moto, mas em snowmobile também. E vamos lá. Dá uma passeada. No primeiro momento já dá para notar que, obviamente, que ele tem um tamanho maior que o RX-PX, que eu tive a oportunidade de gravar para vocês muito recentemente. Para quem não viu esse vídeo, vejam, porque é um vídeo que acelerei bastante, pude curtir bastante. E estamos aqui saindo nessa delícia para fazer um destino que a gente vai poder explorar de fato todos os cantos aqui da represa e passar esse dia na água curtindo bastante. Vai ser bem legal. Eu acho que no primeiro momento que me chama a atenção é primeiro que esse motor de 170, ele tem uma faixa assim de saída, depois que o jet dá aquela decolada inicial, que é bem gostosa, e bem mais gostosa até que eu imaginava, assim, em termos de desempenho, assim, sabe? É tipo muito bom, assim. Interessante ver também o casco e essa geração ST3, e ainda mais esse daqui que é estendido e tal. Vamos entrar aqui, que aqui eu nunca entrei. Acho que é um canalzinho curto que tem aqui para esse lado. Mas é interessante como é muito estável, que eu vejo que eu estou cruzando, ó, vocês estão vendo que está bem onduladinho, e aqui em cima está tudo muito, muito, muito estável. Bem gostoso. Nitidamente, a bolha nesse primeiro momento, ela dá para sentir que toda essa região aqui não tem o vento no peito. Olha que legal, explorando todos os cantinhos. Um patinho decolando aqui, parece ser. Ó, oh, olha que da hora. Ó, oh, curvinha. Muito legal, uma série de casas aqui. Era um bracinho curto aqui da represa. Vamos continuar para esse lado para a gente continuar explorando. Estou 80 km por hora, 84, 83. Mãozinha não está trancada lá no final, então ainda tem um gole, vamos dizer, de acelerador. Mas olha que legal a estabilidade dele. É bem impressionante assim. Hoje, se tudo der certo e não chover, eu vou poder terminar o dia de uma maneira muito gostosa que eu jamais imaginei. Vamos seguir explorando os cantos. Aqui é um bracinho curto, eu não vou nem entrar, que ele é bem curto. Mas vamos continuar curtindo esse dia. Quero terminar de conhecer esse lado e vou levar vocês para um outro lado aqui da represa que eu também não conheço. Bora lá! Muito bem, dei uma boa andada aqui pela represa já. Primeira coisa que chamou muito a atenção é o conforto do assento. Essa espuma extra que tem no assento do Explorer é muito confortável assim. E eu acho que junta qualidade do assento com a posição de pilotagem, que eu consigo regular tanto a altura, então essa distância eu consigo mexer, e também, o que é super interessante, que eu consigo mexer no ângulo. Por exemplo, eu consigo deixar o ângulo mais alto para uma pilotagem mais alta, ou deixar ele mais baixo, como eu estava usando, por exemplo, agora. E uma outra coisa que eu adorei, eu que adoro ter informações durante o meu trajeto, é o Garmin, porque aqui na tela eu estou vendo todo o trajeto que eu estou fazendo, por todos os lugares que eu já passei, por onde eu andei, aonde dá para ir. E além disso, quando eu entro aqui no menu principal, ele ainda tem o sonar. E nesse sonar eu consigo ver, por exemplo, que aqui tem 38 metros de profundidade. Isso aí. O nosso passeio não vai terminar ainda, porque ainda tem muita coisa para conhecer para esse lado e depois para o outro lado da represa. E eu quero parar para almoçar daqui a pouco em um lugar que eu acho que vai estar muito bonito. Bora comigo! Olha o outro decolando ali, patinho. É essa velocidade de em torno de 80 km por hora, que é muito boa para andar na água. Olha como o jet vai calmo, vai tranquilo. Muito legal. Vamos explorar mais esse outro lado. E é legal que obviamente aqui no Garmin eu vou acompanhando exatamente a rota que eu estou fazendo. Chegamos aí no
no final desse braço fazer a volta. Bora pegar esse trechão de reta aqui e a gente poder curtir bastante aí. Bora lá, vamos pegar para aquele lado e começar a explorar a represa. Cheguei aqui numa região da represa que tem essas formações vegetais. E uma das coisas que me deixa muito tranquilo de navegar por regiões onde eu não conheço é de justamente saber que esse jet é equipado com o sistema IDF. O IDF, basicamente, ele vai funcionar o hidrojato com o jet parado no sentido contrário para expulsar algum detrito caso ele seja absorvido e ele pare ali dentro do hidrojato. Então isso dá, de certa forma, uma super tranquilidade quando a gente sai para andar e não sabe o que a gente vai encontrar. Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar esse outro braço, explorar até lá embaixo e aí depois a gente volta e continua. Temos o dia todo para poder curtir nessa delícia. Nossa, que sensação gostosa, que sensação de liberdade que tem isso daqui, ó, pilotando em pé, super estável, muito legal, legal demais. Nossa, que delícia. Agora, uma coisa que impressiona é que, tipo assim, eu tô vindo a 50 km por hora. Se eu der acelerador, eu achei a retomada dele muito boa, assim. Olha lá, já tá nos 80 km por hora, que eu achei uma velocidade de cruzeiro super gostosa pra andar com ele. Ó, vou falar pra vocês. Eu nunca tinha imaginado na vida passar tanto tempo em cima de um jet e curtindo tanto. E eu escolhi um cantinho que eu acho super bonito aqui da represa para poder curtir de perto a cachoeira que tem ali. Vem comigo. Tudo bem, meus amigos? Depois de um dia inteiro na água, cheguei à minha casa na companhia desse carinha aqui. Adorei a experiência com o Explorer. O que eu achei, assim, os principais pontos para mim? Conforto, muito bom, conforto dos bancos, posição de pilotagem, a bolha funciona muito bem, tudo isso na companhia de um som com 100 watts de potência, ou seja, música boa o tempo inteiro, o motor. Eu acho que tem um desempenho na medida para aquela velocidade cruzeiro boa, combinado com autonomia. E além disso, o link que permite essas coisas maravilhosas, como por exemplo, trazer a minha casa para um lugar inusitado. Já que eu estou com um jet que me permite explorar e me levar para lugares que eu nunca imaginei, eu vou aproveitar para tirar a noite também num lugar que eu nunca imaginei. É isso, vou ficando por aqui. E a gente se vê numa próxima. Tchau!